E vem um vento e bate no seu cabelo, coisa de cinema. E teu cabelo balança, enquanto da sua inimiga o cabelo dela continua duro. Não é ótimo? Eu tenho uma amiga que não tem religião. Aí eu disse para ela: bem-vinda à seita. Ela disse: que seita? A seita que dói menos, querida. Só quero um amigo que olhe no fundo dos meus olhos e diga: eu sei que você não está bem, amiga. Tome R$ 1.000. Nossa, eu melhoro na hora.